Olá, meu nome é Laura Moura Martins, estou aqui hoje para abordar um tema bem contemporâneo, que é o estresse e o bruxismo. O estresse é comum em todas as fases, tanto na infância, na adolescência, na fase adulta, devido ao próprio mecanismo social que estamos incluídos. Com a alteração dos metabólicos, existe toda uma transmissão para o sistema nervoso central. E isso começa já com alguns sérios problemas, alterações de sono, diabetes, pressão alta, alteração de batimentos cardíacos, tudo isso devido à ansiedade dos tempos que nós estamos vivendo. O estresse, ele é antigo, ele tem citações na Bíblia e a Bíblia foi escrita antes de Cristo. Claro que o estresse era diferente do estresse de hoje, mas mostra exatamente as condições emocionais de fragilidade do ser humano. Hoje nós estamos aí, na era da informática, tudo muito rápido e com o emocional totalmente alterado. Como definição, o bruxismo é exatamente o apertar e o ranger dos dentes que pode acontecer durante o dia ou durante a noite. E quais são os sintomas do bruxismo? Nós podemos ter dores de cabeça, dores no ouvido, dores na articulação temporomandibular, retrações gengivais, quebra de restaurações, fratura de coroas, fraturas dentárias. A consequência do apertamento dos dentes e do bruxismo noturno pode também levar a perdas dos implantes dentários. Então, é uma consequência do excesso de força. E essa força, ela é muito maior do que um ato mastigatório normal. O tratamento é exatamente o controle do bruxismo, porque o bruxismo ele é um distúrbio do sono, não tem como curá-lo, porque ele está diretamente ligado ao sono. Por isso que é importante um bom diagnóstico, nós podemos traçar o planejamento do tratamento, que é através do controle. Esse controle pode ser feito com dispositivos interoclusais ortopédicos, que estão vindo com excelentes respostas, porque ele protege, além do esmalte dentário, músculos, articulações, ossos e assim por diante. Enquanto a placa oclusal, a famosa placa, ela protege exclusivamente o desgaste dentário. Temos também opção de controlar com aplicações de botox em músculo da face, que vai também bloquear essa movimentação involuntária da mandíbula, que é o bruxismo.